Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live do MRI Online. Meu nome é Alessandro Mazzola, eu sou físico do MRI Online e eu tenho a honra aqui de iniciar a nossa semana da segurança em ressonância magnética. Quero já dar uma boa noite para todo mundo aí que nos ajudou, inclusive, a divulgar, né? Vou acompanhando aqui as mensagens que a gente está recebendo, tanto para quem está nos assistindo pelo YouTube, como quem está nos assistindo através do LinkedIn também. E por favor, eu já quero deixar aí dito para todos vocês que essa é uma live descontraída, esse é um bate-papo, né, que vai acontecer, e a nossa ideia é transmitir o máximo possível de informações sobre segurança em ressonância magnética. Então, se vocês estiverem me ouvindo bem, me vendo bem aí, por favor, botem uma mensagem aí no chat, se está tudo ok. Se não tiver ok, deem uma verificada também nas configurações aí da conexão de vocês, mas, por favor, avisem caso tenhamos algum problema, né? A gente não está... Transmitir ao vivo, fazer ao vivo não é fácil, né? A gente está cercado de cuidados aqui, mas pode ter mais alguém. A gente vai dar início, né, essa semana da segurança em ressonância, falando sobre hélio e a segurança em ressonância magnética. A gente resolveu escolher esse tema até pela disponibilidade do nosso amigo Felipe Simões, que se prontificou aí para participar com a gente. E também porque a gente sabe, né, que o início do assunto ressonância magnética envolve campo magnético. Ou seja, se a gente for falar de ressonância e for falar também de aspectos de acidentes na ressonância, a gente tem que falar de campo magnético. E para que a gente tenha um alto campo na ressonância magnética, a gente precisa dos magnetos supercondutores. E para ter a supercondutividade, a gente precisa ter o hélio líquido lá dentro do magneto. Então, acho que tem tudo a ver com ressonância e com segurança em ressonância a gente começar a nossa semana da segurança em ressonância falando de hélio. E também envolvem, obviamente, cuidados de segurança que estão muito relacionados. Então, a gente vai abordar múltiplos assuntos nessa live. Eu tenho alguns recados aí que eu gostaria de dar para vocês antes, para explicar o que a gente vai fazer nos próximos dias, explicar qual é o objetivo da chamada MRI Safety Week, né? Por que ela surgiu, como ela surgiu. Então, dizer para vocês o seguinte, primeiro, né? Esse nome em inglês, MRI Safety Week, é uma forma da gente propagar uma informação que surgiu nos Estados Unidos há muitos anos atrás, não sei se por volta de 2002, 2003, tá? Se eu não me engano, a primeira pessoa que propôs isso foi um cara chamado Tobias Gilk, lá nos Estados Unidos. E o Tobias, o que, que ele fez? Né? O Tobias, ele propôs que se criasse uma semana de cuidados. Hoje né, atualmente, está muito comum a gente ter os meses, né? Mês da mama, mês da próstata, mês da depressão. Né? Foram criados aí vários, novembro azul, outubro rosa, para relembrar, né, as pessoas, para concentrar algumas informações de interesse de saúde, né? De saúde das pessoas, saúde pública. Né? E há muito tempo atrás, mesmo antes de existir essa já existiu o Outubro Rosa, né? Mas o Tobias ele propôs a Semana da Segurança em Ressonância Magnética. Ah, eu imagino que mais para frente talvez vire o mês da segurança em ressonância. Né? Mas qual foi a ideia? A ideia era fazer com que
fossem estimuladas ações nos seus locais de trabalho que envolvem ressonância, pelas entidades, pela comunidade, né, de ressonância magnética, fossem feitas ações para promover e ampliar, né, o conhecimento em segurança e ressonância. E por que isso? E por que em julho? E por que próximo ao dia 31 de julho fazer a Semana da Segurança em Ressonância? Porque em 2001, no dia 31 de julho de 2001, a gente teve, infelizmente, a morte do menino Michael Columbine, nos Estados Unidos, que foi vítima de um cilindro de oxigênio que foi levado para dentro da sala de ressonância magnética, foi atraído pelo equipamento de forma muito forte e ganhou velocidade esse cilindro de oxigênio, acabou acertando a cabeça do menino, né, do Michael Columbine, e dois dias depois ele veio a falecer, ou seja, no dia 31 de julho de 2001 ele veio a falecer. Então, o que se pensou, né, no mundo inteiro? Que era o momento da gente divulgar mais informações de segurança, revisar os conceitos relacionados à segurança em ressonância, os riscos, e com isso, em vários lugares do mundo, nessa semana que para nós está começando hoje aqui com as ações, se estimulou a criação da Semana da Segurança em Ressonância Magnética. Não sei de quantos estão nos assistindo aí, sabem, né, que existe essa Semana da Segurança em Ressonância Magnética em outras partes do mundo, podem botar aí no nosso chat para a gente ter uma ideia, e estimulem aí, convidem os colegas, os amigos, né, mandem o link, vocês podem copiar o link dessa live e mandar aí para os amigos, para os colegas, para as enfermeiras que trabalham com vocês nos setores de ressonância, convidar engenheiros que trabalham, né, com um hospital, que cuidam também da parte de manutenção e muitas vezes vão estar relacionados lá ao setor de ressonância, o administrador do serviço, porque a gente sabe que para implantar segurança em ressonância, para fazer com que as coisas aconteçam, às vezes não depende só de uma pessoa, né? Tá aqui, ó, o Rafael, tô vendo aqui, né, o Rafael Coelho colocou para a gente, ó, convidei todos os meus alunos a assistirem. E isso é maravilhoso, Rafael, parabéns, tá? Porque eu saliento isso, porque a gente tem que começar lá no curso, né? Lá no curso de tecnólogo, no curso de biomedicina, no curso de física médica, no curso de engenharia, a falar sobre o que é a ressonância magnética, quais são os riscos que estão relacionados à ressonância. Por que isso? Porque existe um aumento no número de acidentes, e esse aumento, em parte, se deve ao crescimento que o método vem tendo. Tá? Então, eu quero agora aproveitar aqui que a gente já atingiu aí um bom número de pessoas entrando aí na nossa live. Eu vou compartilhar com vocês algumas informações antes de chamar o nosso convidado super especial aí, que é o Felipe Simões. Então, quero compartilhar com vocês aqui algumas informações, deixa eu pegar aqui, e mostrar para vocês, então, também algumas ações que a gente vai fazer essa semana. E eu já quero agradecer muito aí a todos vocês, tá? Que estão assistindo agora, e estimulem as pessoas a participarem. São lives abertas, são conteúdos ricos, tá? Já digo de saída aqui, a gente não está aqui querendo, ao final da live, vender nada para vocês, né? Não está querendo empurrar vocês para nenhum lugar, né? O nosso grande objetivo é compartilhar boas informações e tirar dúvidas que vocês possam ter durante a live. A gente vai ter 3 lives. E para que essas lives pudessem acontecer, a gente teve que contar aí com a ajuda, né, dos patrocinadores da parte de educação do MR Online. Então, eu preciso agradecer aqui, como a gente sempre faz no início das nossas transmissões, a Siemens, a Philips, a Air Products, a Bayer, a MR Insight. Um agradecimento muito especial ao Air Products hoje, né, porque está nos ajudando presencialmente, né, vamos chamar assim, nessa live, a agradecer a Bayer, a MR Insight, a Philips, a Optix e a Exa Medical. Então, todas essas empresas hoje fazem parte, né, da parte de educação do MR Online como patrocinadoras e como apoiadoras, certo? Bom, também agradecer a toda a equipe de contribuidores do MR Online, sem ela a plataforma e todas as nossas ações não acontecem, tá? Especialmente ao físico Matheus Telca, que está aqui comigo, né? Então, agradecer aí ao Matheus, o Matheus está nos ajudando aí durante a transmissão. E já convidar vocês
para o dia de amanhã, né? Então, amanhã a gente vai ter nesse mesmo horário, às 19h30, espero que o horário esteja bom aí para vocês, né? Tem gente que pode ser que esteja trabalhando agora nesse momento, né? Tem outras pessoas que podem, então, estar no seu plantão ou iniciando um plantão, então, legal, depois sinalizem para vocês aí de quem está assistindo, né? Quem é que vai estar, quem é que está dentro do hospital agora, dentro da clínica, tá? Mas para quem já está em casa também, se acomode bem aí no sofá, na cama, enfim, aonde vocês estiverem, né? Botem aí uma aguinha do lado e a gente vai ter aí uma hora de transmissão aí para bater papo hoje. E amanhã, no mesmo horário, tem essa live sobre pacientes com marca-passo, o que fazer. Vai estar o Dr. Antônio Zaghini, o Matheus Telca e eu, não só falando sobre marca-passo, falando sobre implantes no corpo de pacientes. Obviamente que a gente colocou esse título do marca-passo, porque é o tema que muitas vezes mais assusta. Mas a gente vai falar de várias coisas. A gente vai falar, por exemplo, também de dicas para reduzir SAR nos exames. O que é aquela tela que muitas vezes aparece no início do cadastro dos pacientes. E vamos conversar sobre como é que a gente faz para poder realizar um exame seguro na ressonância magnética num paciente que possua algum implante ou algum dispositivo. Na quarta-feira, a gente vai trazer um tema fundamental em segurança em ressonância, que é o zoneamento na ressonância magnética. O que é o zoneamento na ressonância magnética? Zoneamento é a forma da gente dividir o setor em partes, em regiões, que permitam que a gente tenha regras para essas regiões. Então, por que está aqui, ó, desafios que vão muito além da Anvisa? Porque a Anvisa, infelizmente, não nos diz o que fazer com essas zonas, quais são as regras, por que elas existem, né? E muitas vezes os serviços vão estar lá zoneados, mas não vão ter muita função, né? Ou as pessoas mesmo do setor não vão entender o motivo por que isso deve acontecer. E o motivo é muito, muito importante. Zoneamento na ressonância magnética é a solução para muita dor de cabeça que se pode ter. Tá? Bom, a gente postou, inclusive, sobre esse assunto recentemente, né? Vocês podem acessar pelo link aqui no QR Code ou também entrando lá no nosso grupo do Telegram. E aí eu já recomendo para vocês, quem está assistindo aí pelo YouTube, na descrição desse vídeo no YouTube, vocês têm uma série de links que lá foram colocados. Tá? Para quem está assistindo pelo LinkedIn, talvez tenha mais dificuldade aí para chegar nesses links, mas todos os links vão estar lá no nosso grupo do Telegram também. Então, através do nosso perfil, eu já vou aproveitar e vou fazer uma coisa, que eu vou mandar para vocês aqui no chat, tá? Uma mensagem que já tem, né, o nosso link do grupo do Telegram, já quero colocar ali, porque o grupo tem feito, posso dizer assim, né, um pouco de sucesso, que a gente tem compartilhado boas informações por lá, tá? Espero que vocês vejam aí, tá? Vejam se vocês conseguem ver aí no chat, tá? E depois eu vou compartilhar mais alguns links aqui, tá? Então, esse link aqui, ó, tá pelo QR Code aqui da tela. É um artigo que a gente escreveu lá no nosso blog, né, no MRI Spins. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui o link para vocês do MRI Spins. Já copio aqui, já coloco também aí para vocês no chat, spins.com.br. Então é www.mrispins.com.br. Ah, não entrou aqui, agora entrou. Já vou colocar aqui também para vocês, tá? Ó, já fica aí. Então, nesse blog, a gente costuma compartilhar muitas informações. Fiquem à vontade, por favor, para acessar o blog. Vocês vão ver textos, materiais, várias coisas para baixar sobre segurança em ressonância. Tem muita informação legal aí. Bom, para quem é assinante da plataforma MR Online, tem um desafio rolando lá, tá? Como na plataforma. Acessem a plataforma, vão lá na abinha desafio, e vocês vão ver um desafio muito legal que a gente colocou, que é uma pergunta, né? O que precisa ser feito? Um serviço de ressonância começou agora, começou do zero. Quais são os cuidados
que precisam ser tomados quanto ao campo magnético num serviço que está iniciando. Ou seja, começou do zero, está lá o magneto, está a sala de comando, está o corredor, que cuidados a gente tem que tomar? Então, é um desafio super fácil de responder. Quem participar concorre aos spins, que é a nossa moeda da plataforma, e vale a pena participar, porque tenho certeza que depois que várias pessoas, muitas pessoas responderem esse desafio, a gente vai conseguir fazer uma lista bem legal também sobre recomendações aí quanto ao campo magnético. Para quem não sabe, estão abertas as inscrições para o curso anual de segurança em ressonância magnética. Vocês podem acessar no link na descrição, tá aí na descrição do YouTube, nas nossas redes sociais ele está divulgado, e ele vai acontecer na quinta de noite, na sexta de noite, no sábado de manhã, e vai ficar gravado por 2 meses, ou seja, quem se inscrever no curso tem 2 meses para assistir todas as aulas. Mas a gente recomenda que vocês façam o curso ao vivo. Por que fazer ao vivo? Que a gente vai estar transmitindo ao vivo, a aula não é gravada, a aula é ao vivo, depois fica gravado para acessar, mas vocês podem perguntar, podem fazer perguntas durante o curso. E a gente vai ter não só a participação minha e do Matheus aqui como físicos, mas do William como tecnólogo, bastante atuante na ressonância, a enfermeira Daniela Galhardo, tá, do grupo Fleury, que vai estar falando também sobre o papel da enfermagem, da padronização e de várias outras ações, não só para melhorar a segurança, mas para aumentar a qualidade também, qualidade do atendimento, qualidade do setor como um todo. O doutor Augusto Zotes, que é um anestesista. A tecnóloga Monalisa Benetti, que é uma tecnóloga muito experiente também com ressonância magnética, que atua numa clínica que ficou muito legal a parte do zoneamento. E o doutor Matheus Fávero, que é um médico radiologista, vai falar sobre meios de contraste, né? Nesse momento aí que a gente está falando aí bastante sobre meios de contraste por causa da escassez, ele vem falar sobre a segurança e a gente vai poder perguntar para ele, inclusive, se a gente não pode fazer algumas coisas aí para reduzir um pouco o consumo, tá? Então tem uma série de aulas, acessem aí as nossas redes sociais, vocês vão ver informações, está lá no simpla.com/mronline, tá bom? Bom, convido também vocês, como eu já falei, no link aí que foi colocado no chat e está na descrição do vídeo no YouTube, e vocês podem aqui apontar a câmera do QR Code e entrar para o nosso grupo do Telegram. É um grupo onde a gente divulga notícias, enquetes, eventos, novidades da plataforma, áudios e vídeos, ou seja, tem bastante material lá. Bom, deixa eu finalizar aqui, que agora é a hora de chamar, estendi um pouco aqui, inclusive, né? Vou chamar aqui o meu amigo Felipe Simões para dar um boa noite e para a gente começar, então, a falar sobre ele. Boa noite, Mazola, tudo bem? Boa noite, pessoal. Está todo mundo me ouvindo bem? Tá, a imagem está boa? Está bem, legal. Muito obrigado aí, Felipe, por ter aceitado, né, participar dessa nossa live. E fala um pouquinho aí para a gente qual é a tua função hoje, qual é a empresa que tu trabalha, né? Para que o pessoal entenda o porquê da tua participação na nossa Semana da Segurança em Ressonância. Legal, legal. Primeiramente, agradecer o convite, a responsabilidade grande, né? Abrir a Semana da Segurança em Ressonância Magnética com você aqui. Eu trabalho já há 15 anos numa indústria de gás, e nos últimos 7 anos eu tenho trabalhado com hélio para ressonância magnética. Então, basicamente, visito muitas clínicas, hospitais espalhados pelo Brasil para comercializar esse produto. Nos últimos anos, eu passei a tentar entender um pouquinho mais do que está acontecendo lá fora, né? Não se limitar a fazer a comercialização desse produto, mas tentar entender exatamente o que está acontecendo lá fora. O hélio é um produto importado para poder levar mais informações para o mercado e para as pessoas, para que elas entendam aí de fato o que acontece, por que falta em certos momentos, por que não falta, tem momentos de escassez, questões de exploração e tudo mais. Então, basicamente, essa é a minha experiência aí com hélio e nos últimos anos, na Air Products, né? Não citei, trabalho na Air Products nesses últimos anos. Legal, legal. Olha só, a gente vai bater um papo, né, com o Felipe Simões, então eu convido vocês a prestarem muita atenção nessa live, porque eu acho que tem muita informação, não só de segurança, mas informação legal aí, que todo mundo que trabalha nessa área acho que vai achar interessante, vai curtir, porque
É isso que a gente pretende, né? Não só entregar questões de segurança aqui, mas falar um pouco, tornar mais conhecido o assunto Hélio, né, Felipe Simões? Há uns anos atrás, não se falava, praticamente se sabia muito pouco, né, sobre o Hélio, como é que era a questão do uso dele na ressonância. O pessoal enxergava o caminhão chegando muitas vezes lá fora do horário, né, de trabalho, fazia o reabastecimento lá do hélio e ficava por isso, né? Alguns lugares mais cuidadosos controlavam lá a pressão, nível de hélio. Acho que nível de hélio foi uma coisa que todo mundo, desde muito tempo, sempre ficou cuidando, né? Os magnetos mais antigos gastavam bastante hélio, sim, né? Ou seja, tinha um consumo alto. Até fala um pouquinho aí para a gente. Eu sei que tu tem um material também para nos mostrar, não sei se tu prefere compartilhar, mas o que a gente podia... também falar para o pessoal assim, o que é esse tal de hélio, né? Porque apesar de ser um elemento da tabela periódica bem simples, né, do ponto de vista teórico, porque a gente pode pegar assim, até tem uma história interessante, sabe? Na Jornada Gaúcha de Radiologia, eu dei uma aula sobre a origem do universo e a ressonância magnética, né? E quando a gente vai agora, tava vendo aí notícias do James Webb, né, esse telescópio novo, né, que está apontando aí para o início do para aquilo que a gente acredita, né, como do universo, né? O início do universo, né, olha só que coisa, né, e quando se estuda isso, se percebe que os átomos, né, que a gente usa, né, no nosso dia a dia, que estão presentes no nosso dia a dia, que fazem parte do nosso corpo, eles começaram lá, e dois que foram três, na verdade, mas vamos chamar atenção para esses dois, que são os dois átomos primordiais aí, que é o hidrogênio e o hélio, né? Ou seja, falar de ressonância magnética nos joga lá para a origem do universo, né? Então, Felipe, nos conta aí o que é o hélio, né? O que é o hélio na ressonância, o que é o hélio em geral, né? E o que é o hélio na ressonância? Tu quer compartilhar aquela tua apresentação? Pode ser, eu vou colocar aqui, né? Porque a gente, os slides podem nos ajudar aí a acompanhar o material e o bate-papo. Legal, e o pessoal aí, ó, que está nos assistindo agora, a gente tem um bom número de pessoas nos assistindo no LinkedIn, no YouTube, digam da onde vocês estão assistindo, né? De que cidade vocês estão assistindo, para a gente ter uma ideia aí da onde a informação sobre segurança em ressonância magnética vai chegar, né? Coloquem aí no chat a cidade da onde vocês estão falando. E vou aguardar aqui teu compartilhamento para colocar na tela. Fica à vontade aí, Felipe. Eu compartilhei, não foi? Deixa eu ver aqui de novo, peraí. Deixa eu ver. Agora acho que vai, ó. Dá uma olhada. Agora foi. Agora foi. Vou colocar aqui então, tá? Tá. Tá todo mundo vendo? Tá enxergando? Tá, perfeito. Legal. Bom, basicamente, o hélio ele é formado pela decomposição radioativa dos elementos pesados da crosta terrestre, como tá aí no slide. Normalmente ele vai se dissipa na atmosfera, ela é uma molécula muito pequena, e onde é que a gente consegue capturar esse hélio? Normalmente em reservas de gás natural, então você tem a formação do hélio, parte dele, boa parte dele indo embora para o espaço, está aqui no ar, mas aqui no ar ele é comercialmente inviável a exploração dele, você consegue explorar ele em campos de gás natural, então você vai lá, as empresas, as indústrias, elas vão pesquisam, identificam que há gás natural em um determinado local e pesquisam se lá naquela reserva de gás natural há hélio para ser explorado. Uma reserva de gás natural que tem aí 0,1% de hélio, ela já é considerada rica em hélio e isso impulsiona a exploração. Então, você não vai produzir só gás natural naquele local, você também vai produzir hélio e acaba sendo um valor muito maior você vai conseguir gerar através da exploração desses dois produtos, tá? Hoje em dia, existem, a maior parte das empresas, elas buscam mais gás natural e o hélio é uma consequência, isso era no passado, na verdade, e hoje em dia existem algumas empresas que vão buscar diretamente o hélio para exploração e que encontram gás natural, tem a Helium One, a Thor Resources, são algumas empresas que se você seguir eles no LinkedIn aí, depois pegar o nome deles e ir atrás, você vai ver que eles fazem um trabalho bem legal de exploração. E eles usam muito dois termos, que é o Prospective Resources e o Proven Reserves. Então, um termo
é a empresa que está aí nessa primeira fase, que é o Prospective Resources, ela já entendeu que ali, naquele local que ela está fazendo a pesquisa geológica, tem hélio, mas ela ainda não sabe a viabilidade comercial daquele hélio, se dá para tirar dali ou não. E a empresa que já está em Proven Reserves, ela já entendeu que ali é um local que existe hélio para ser explorado, e ela já vai aí numa etapa de conseguir levantar recursos para conseguir fazer a exploração desse hélio. Daqui a pouco a gente vai falar também a respeito de escassez de hélio. Muitas pessoas falam, ah, o hélio vai acabar, e isso é uma coisa que realmente... Eu acho que tem, né? A gente, claro, tá, vai chegar aqui no ponto já de falar sobre segurança na questão do hélio, mas sempre quando a gente começa a falar sobre hélio, já surge isso, né, Felipe? Assim, primeiro que também as pessoas elas não sabem alguns usos, né, do hélio, né? Ou seja, parece que o hélio era só aquele gás que colocava no balãozinho, né, de festa, e ou que o pessoal pega também lá do balão e puxa, né, o hélio, para aspira o hélio e fala com a voz do Pato Donald, né? Tu quer mostrar algumas aplicações também? Claro, claro. Essa apresentação aqui é uma apresentação que eu uso num geral, tá? Então, assim, não está muito na sequência. Eu vou passando aqui os slides, depois a gente volta, vai, tá? Mas é só para a gente ter uma base aqui e ilustrar um pouquinho do que a gente está falando. Algumas aplicações do hélio, a principal delas, esse primeiro slide aqui, ó. Isso. Você pode falar que aqui tem não só os principais produtores de hélio, legal, do mundo, né, que os Estados Unidos hoje é o maior produtor de hélio, tem o Catar, a Rússia está aqui com 2%, mas ela tinha tudo para ter uma parcela maior aqui da produção de hélio no mundo. E as aplicações, hoje 20% do que é produzido em hélio é para utilizado em ressonância magnética, parte de soldagem, laboratório, balão, existem várias aplicações, mas uma aplicação que eu gosto de destacar, que hoje é um dos maiores consumidores de hélio, duas aplicações. Uma delas é a produção de chips, de supercomputadores. Então, vocês têm aquele HD selado, HD que vai hélio dentro, é utilizado para deixar o HD mais resfriado, uma atmosfera mais leve, o disco rígido consegue rodar mais rápido, ele consegue um estar mais próximo do outro. Então, você tem um super HD com uma capacidade de armazenamento enorme. Então, esses supercomputadores, quando a gente fala em supercomputador, eles usam normalmente chips, HDs, e a parte de exploração espacial, né? O hélio ele é utilizado para fazer a pressurização, o resfriamento de tanques de combustível. Então, muito hélio é utilizado quando um foguete é lançado, James Webb, inclusive, NASA, SpaceX, essas empresas, elas consomem aí bastante hélio, algumas vezes na forma líquida e outras na forma gasosa, para fazer os lançamentos de foguete. E nesse slide, tu já tem as fontes também aí, né? As fontes de aplicações, né, do hélio. Sim, então, não sim, deixa de mostrar, tu, por favor, vai na tua linha aí. Eu tô me intrometendo aí. Não, claro, claro. Eu acho que estava falando mais no geral. Aqui do lado direito, você tem um mapinha. Aqui são as principais fontes do mundo, né? Quanto elas produzem, né? Você tem a maior planta do mundo hoje, que é o BLM System nos Estados Unidos, e está uma discussão lá nos Estados Unidos, porque ela é uma planta que está para ser vendida. Então, aqui é uma situação complicada no mercado de hélio. ExxonMobil, uma planta gigante, também passou recentemente por manutenção. Aqui no mapa não consta a planta de Amur, na Rússia, que é uma planta muito importante para entender o que está acontecendo no mundo hoje em relação ao hélio. E uma planta aí que tem tudo para ser a maior do mundo também no futuro, tá? Basicamente esse é o cenário hoje aí do que a gente tem no hélio, do hélio no mundo. Legal. Colocar também, você comentou, né, mas normalmente a gente vê o caminhãozinho, então só passando para o pessoal como é que ele chega no Brasil. Então você tem o hélio explorado aqui no mapa, nesses locais aqui onde eu mencionei. A maior parte do hélio que vem para o Brasil, ela vem direto dos Estados Unidos, mas em momentos em que aqui não pode, que tem algum problema aqui nos Estados Unidos, que não é possível mandar hélio para cá, ela vem de outras partes do mundo também, né? Ela vem de navio, não tem planta de hélio no Brasil, como vocês puderam ver no slide anterior, então é um produto 100% importado, chega aqui no Brasil de navio, normalmente no Porto de Santos. Ele vai aí de caminhão, um ISO container, que a gente chama, né, que é um tanque de 38 mil litros de hélio líquido,
ele sai lá do porto, vai até a planta da indústria de gás, no caso da Air Products, chega lá, ele é envasado nos dewars, que vocês já devem ter visto, talvez, se acompanharam um abastecimento. Eu trouxe até aqui uma foto aqui do dewar cortado ao meio. Quem já teve a oportunidade de visitar a gente em algum stand, algum evento, às vezes já viu esse dewar cortado ao meio que a gente leva para os eventos, para mostrar exatamente como é que é um dewar, né? Como é que ele é por dentro, para transportar e armazenar o hélio na forma líquida aqui dentro. Depois de vir aqui no dewar, ele tem a entrega no caminhão para as máquinas aí espalhadas para o Brasil todo. Já trazendo um dado, né, para a segurança, né, porque eu acho que é legal a gente ressaltar isso. Qual é a temperatura média aí que o hélio está dentro do dewar e depois vai estar lá dentro da ressonância? O hélio está no zero absoluto, a temperatura é de menos 269, menos 270 graus Celsius, né? Então é extremamente gelado e qualquer contato do hélio na forma líquida com a atmosfera ou com qualquer temperatura superior a menos 270 graus, ou seja, praticamente tudo, ele evapora e vira gás. Isso aí. Então, reforçar para o pessoal, um dos riscos, né? Quando a gente está falando de segurança em ressonância, eu acho que depois a gente vai abordar algumas questões muito importantes que todo mundo que trabalha no setor, principalmente quem trabalha no setor de ressonância magnética, precisa saber. Um dos pontos de segurança que vocês já podem anotar aí, né, é a questão da temperatura do hélio. Então, o hélio, quando é feito o processo aí de transporte, quando ele está sendo abastecido, né, a gente não vai nem tocar aqui nas questões de segurança da empresa que faz o transporte, que vai lá na indústria, que existem as suas normas específicas de segurança, mas a partir do momento que esse dewar entra para dentro do setor de ressonância e se começa a fazer um abastecimento, por exemplo, com a Air Products, a gente tem que começar, né, e obviamente o pessoal do Air Products vai ter todo o cuidado, e um dos cuidados é esse, é que a temperatura extremamente baixa do hélio líquido, repete aí o um número, porque talvez tenha pessoas que não tenham acreditado no valor aí da temperatura. É menos 269 graus. O hélio líquido é a única coisa que, se tudo congelar no planeta Terra, ele não congela, né? Ele precisa de uma pressão adicional para congelar, além da temperatura. Sensacional, né? Então, vocês vejam que dentro da ressonância aqui, ó, eu vou pegar nossa ressonânciazinha, né? Aqui, ó. Vou voltar aqui para enxergar vocês. Olha aqui, ó. Essa daqui faz sucesso, né, filho? O teu dealer também, né? Aquele quando tu leva, ou aquela maquete que tu tem, deixa eu tirar aqui para a gente mostrar para o pessoal, ó. Aqui está a nossa ressonância, né? Essa é um modelo em 3D feito pela Martini Science aqui de Porto Alegre, que nos cedeu esse modelo. Eu agradeço muito ao físico Júlio Martini. E a gente leva em alguns eventos, né? Vamos dar um dado aí para o pessoal, porque eu acho que tudo isso vai depois. A gente está falando várias informações, mas elas vão se unir depois, né? Na questão da segurança. Mais ou menos, Felipe, quantos litros de hélio líquido vão dentro de um equipamento de 1,5 Tesla aí de ressonância magnética? Isso é bem relativo, tá? Mas se a gente pegar os menores tanques hoje, chegam na casa de 1.200 a 1.400 litros, e existem tanques maiores que podem chegar até 2.000 litros de hélio, falando de 1,5 Tesla, né? Se a gente falar da Isso aí. 7 Tesla, por exemplo, lá no Inrad, são mais de 3.000 litros de hélio, né? Se você falar de uma Oni, que é uma ressonância menor, de extremidade, vai ser 60, 80 litros, aí depende de cada ressonância. Perfeito, é. E vocês vejam assim, pode ser uma ressonância de 7 Tesla, de 1,5 Tesla, ou mesmo uma ressonância pequenininha de extremidade, né? É importante ressaltar o porquê que vai hélio líquido aqui dentro, né? Por que que uma ressonância chamada supercondutora precisa ter hélio líquido, né? Eu até separei aqui, ó, uma bobina, né? O que que é uma bobina? É um enrolamento de fios, né? Isso aqui é fio de cobre, tá? Ou seja, fio comum, fio que tem na nossa rede elétrica aqui da casa, que tem. A gente falava muito fio de telefone, né? Do cabinho do telefone. Não é fio do celular hoje em dia, não, mas no celular tem também, né? Mas esse fio de cobre enrolado, se eu fizer passar corrente elétrica por ele, eu vou gerar campo magnético. Posso fazer isso aqui, pegar uma pilha aqui, botar nas duas extremidades desse fiozinho, vai passar corrente elétrica, eu vou gerar campo magnético. O problema é que, se eu quero gerar um campo magnético maior, né, Felipe, isso precisa passar uma alta corrente elétrica por esse fio.
E acho que todo mundo aqui, principalmente agora aqui no Brasil, não, Porto Alegre, a gente está num dia meio fora da curva, né? Porque hoje é um dia super quente aqui em Porto Alegre, né? A gente está beirando, beirou hoje durante o dia os 30 graus, né? O inverno que não é inverno, né? Mas a gente sabe que quando a gente pega aqueles aquecedores e passa uma corrente elétrica alta, isso vale para o chuveiro de casa, eu tenho resistência elétrica nesse fio, né? E essa resistência elétrica vai fazer com que o fio aqueça. Gere calor, e, né? É, isso vai nos limitar muito, né? Não só pelo consumo elétrico, mas também pelo calor gerado, a que a gente passe uma alta corrente numa bobina para gerar um alto campo magnético. Porém, quando eu pego uma bobina desse tipo, né, e coloco dentro do hélio líquido, né, ou seja, envolvo essa bobina com hélio líquido, não uma bobina de cobre, eu tenho que ter uma liga especial que compõe o fio, e isso vai fazer com que eu consiga atingir a chamada supercondutividade, ou seja, que a gente não tenha mais resistência à passagem da corrente elétrica. Então, o engenheiro lá do fabricante do equipamento, quando instala a ressonância magnética, né, ele precisa já ter hélio líquido dentro, né, Felipe? Sim, precisa, precisa. Mas... É, basicamente, essa é a aplicação do hélio líquido na ressonância, justamente isso. Você tem a bobina de gradiente, ela tem que estar submersa no hélio líquido ali para gerar esse campo magnético e aguentar o calor. E esse hélio dentro do equipamento, né, o equipamento é transportado, até muitas pessoas não sabem disso, mas ele já é transportado com hélio líquido, né? Sim. Um certo nível de hélio líquido para o transporte, ele sai da fábrica do fabricante e é transportado. Ele vai chegar no cliente, obviamente, sem campo magnético, ele não é transportado com o campo magnético, mas ele é transportado com o nível de hélio líquido dentro da máquina, porque eu preciso resfriar a parte interna aqui, que é o chamado criostato. Deixa eu deixar a nossa ressonância aqui de ladinho agora. Eu até vou compartilhar de novo minha tela aqui, que eu tenho aquela imagem legal lá que a gente usou no e-book, né? Vou colocar pessoal entender, tanto o fornecimento do hélio já vai ter que acontecer desde a fábrica, né? Então, tu já tem abastecimento de hélio lá acontecendo na fábrica. Depois, esse magneto resfriado vai chegar para ser instalado, vai precisar algumas vezes ser novamente abastecido, apesar que dependendo da logística de chegada do equipamento, não há essa necessidade, mas existem vários cuidados que envolvem o transporte e o abastecimento. Eu acho que daí a gente pode chegar também nesses cuidados do abastecimento, né, Felipe? Sim, sim. Aqui a imagem, né, do que você estava relatando, né, da questão do hélio líquido, tem aqui o hélio gasoso, o hélio líquido, o funcionamento da cold head. Utiliza também hélio gasoso para pressurizar linha de gás, para pressurizar compressor, essas outras coisas, né? Em relação a... Você estava comentando sobre o uso de EPIs, né? Eu tinha separado um slide aqui, essa questão do abastecimento. Então, o hélio líquido, ele basicamente, ele pode provocar queimaduras, porque é uma temperatura muito baixa, por mais que logo que ele entre em contato com a atmosfera, ele vire gás, você tem ali a pluma do gás, a gente chama de pluma, né, que é o processo, quando você vê que está saindo gás, parece gás, mas tem um pouco de líquido ali, asfixia dentro da sala, então assim, o hélio líquido, ele tem uma série de particularidades que colocam em risco ali quem está trabalhando dentro da sala durante um abastecimento, que esses riscos têm que ser mitigados para que não ocorra nada durante a recarga. Perfeito, perfeito, Felipe. Deixa eu te fazer uma pergunta, então. O hélio queima. O hélio queima. Por isso que é importante você ter aí os EPIs na hora de fazer um abastecimento. E quando você estiver acompanhando uma recarga, é importante você ter uma distância segura do equipamento, porque pode acontecer de sair alguma coisa de hélio líquido dentro do equipamento e aí isso pode causar realmente um dano severo. Eu já presenciei, infelizmente, não presenciei, eu não estava no momento, no dia, mas encontrei o engenheiro de um fabricante que, numa troca de cold head, né, acabou tocando, ele estava, na verdade, ele já tinha praticamente, digamos assim, ele estava, obviamente, usando, né, durante o procedimento as luvas e tudo, mas ele acabou deixando, né, o cold head trocado ali embaixo, E, e,
e acabou tirando a luva e acabou tocando, né, na peça mesmo um tempo depois, assim, e teve uma queimadura muito feia, por frio, né, que as pessoas às vezes não sabem que isso acontece, né, e que é um risco, né, do hélio supergelado aí, ele poder fazer uma queimadura, mas por frio, né. Claro, aqui a gente, nessas duas imagens ilustra bem o momento do abastecimento, né? Essa imagem da esquerda você já tem aqui o Dewar conectado na ressonância, fazendo a recarga, a transferência. Ah, deixa eu colocar na tela aqui, peraí. Ah, tá, legal. Aí, perfeito, pode falar. Tá, bom, então aqui você já tem nessa imagem da esquerda o Dewar conectado com a mangueira, já fazendo a transferência, tá? Aqui o Stinger conectado no portfio. E aqui do lado direito ilustra bem isso que você está falando a respeito da segurança durante o abastecimento. Então você vê que o técnico, ele tem uma máscara que protege o rosto todo, ele tem uma luva, ele não pode mexer aqui nesse local sem uma luva, porque a temperatura é baixíssima. Além disso, ele está usando aqui, não dá para ver, um oxímetro para medir, né, a oxigenação do ambiente, e também uma bota de segurança, porque é importante, lida aqui com cilindros, o Dewar também é super pesado, então é importante para proteger. Esses são os EPIs que normalmente se utiliza no abastecimento de hélio líquido. Legal, eu acho que tu tocou num ponto que é muito importante agora para a gente abordar, né? Eu acho que agora a gente faz o link com coisas reais aí do dia a dia de todo mundo que trabalha com ressonância, né? E aí já quero pedir para o pessoal, né, para que deixem o like aí no vídeo, que tanto no YouTube como no LinkedIn. Quanto mais like vocês deixarem ali no vídeo, ajuda a promover esse vídeo e chegar essa informação a mais pessoas, né? Então, a gente não está preocupado com o número de likes, mas a gente está preocupado e querendo que essa informação boa chegue para mais pessoas que se interessam por segurança e ressonância. Então, peço a contribuição aí de vocês. Bom, uma questão prática, bem prática, porque eu acho que tu falou num ponto bem, bem interessante aí. Tem um dado que eu gostaria que tu me confirmasse até o número, mas que o hélio líquido, ele quando vira gás, né, quando aumenta a temperatura, e não precisa uma temperatura alta para isso, né, a gente está falando lá, se eu não me engano, menos 100 e... Eu vou confirmar o número, mas eu acho que é menos 168 graus Celsius, alguma coisa nesse nível, né, ele já passa a ebulir, já vira gás, né? Então, é fácil o hélio líquido virar gás. Ou seja, em contato com o ar ambiente, ele vai virar gás na hora. Né? Sim. Se ele vira gás na hora, a gente sabe que o hélio é mais leve do que o ar ambiente. O nosso ar aqui é composto de oxigênio, de hélio, né, de outras moléculas, e que tem uma determinada densidade. E o hélio, até por ele ser usado nos balões, né, ele é mais leve. Então, fica lá o balãozinho, né, de pezinho, bonitinho. Se esse hélio virar do líquido para o gás, acho que o primeiro dado legal da gente, deixa eu até te confirmar isso, qual é a taxa de expansão? Ou seja, se eu tenho 1 litro de hélio líquido, para quantos litros de gás ele vai? A taxa de expansão do hélio da forma líquida para gasosa é de 700 vezes. Então, ele expande 700 vezes quando ele sai do líquido para o gasoso. Então, 1 litro de hélio, 1 litro de hélio, vai virar 700 litros de gás. É isso que você está dizendo, né? Exatamente. E dentro de um magneto de ressonância, vamos pegar o Dewar, né? Eu tenho 540 litros ali num abastecimento. Se esse hélio sai do Dewar ou sai do magneto, depois a gente pode falar de uma situação que é importante, né? Que todo mundo que trabalha com ressonância saiba. Que é a questão do quench, né? Quando, por algum motivo, o aparelho quencha ou a gente precisa extinguir o campo magnético do magneto supercondutor. Se eu tenho, então, ali 1.000 litros dentro de uma ressonância, e se esses 1.000 litros de hélio líquido vão virar gás, eu vou ter 700 mil litros de gás saindo lá de dentro da ressonância. Pergunta aí, Felipe, tu falou em medidor de oxigênio ambiente, né? Existe, então, um risco que é do hélio substituir o ar ambiente, ou seja, ele vai virando gás, vai se acomodando no ambiente e vai expulsando, né, o ar. Qual é o risco para as pessoas que estiverem dentro de uma sala de ressonância caso essa situação do hélio sair em grande volume para dentro da sala de exames? Qual é o risco que existe aí?
é o risco de asfixia. Então, existe sim um risco grande, por isso que o técnico, quando ele está fazendo a operação de abastecer a máquina, ele está com o oxímetro no pulso, porque ele está com a máquina aberta. Então, ele está ali vendo toda a questão do hélio, está conectando o stinger. Então, o hélio líquido está entrando em contato com muitas situações onde ele vira gasoso. Então, ele tem que estar ali de acordo com o oxímetro para verificar como é que está a situação no ambiente para fazer a recarga. Mas já para o paciente ou para a pessoa, para o profissional que está trabalhando, aí o risco é menor, porque se acontece algo relacionado na máquina que vai expulsar o hélio vai sair pelo tubo quench. Então, aí o que tem que ficar muito atento? É uma boa instalação do equipamento, uma boa instalação da sala. Né? O tubo quench, ele tem que ser confiável. Se você tem uma situação de quench no local que você trabalha, no equipamento, ele vai lá extinguir o campo magnético da máquina, você vai expulsar esse hélio pelo tubo quench, vai sair na forma gasosa, e se você tiver qualquer situação ali dentro do tubo quench que ele parta ou que vai romper o tubo quench por algum motivo, esse hélio pode voltar para dentro da sala. E aí sim é uma situação crítica para quem está lá dentro, no sentido de você ter substituição do ar pelo hélio e ter que sair rápido dali. Perfeito. Então, acho que é o momento da gente reforçar aí um cuidado muito importante de segurança em ressonância, né? Acho que é primeiro ponto, né? O magneto, ele é um magneto supercondutor. Então, vou pegar aqui mais um magnetinho que eu tenho aqui, né? Esse aqui é até a pendrive de um congresso. Ó. Tem muita gente que já disse, pô, mas me dá esse magnetinho aí, tão bonitinho, pequenininho, né? Mas o que acontece? Aqui dentro desse magneto, então, eu tenho uma bobina supercondutora com 1.000, 2.000 litros de hélio líquido e que, por algum motivo, esse hélio pode sair sob a forma de gás daqui de dentro. E a gente tem mais um detalhe aí, né? Acho que tu tinha comentado que eu acho que é o ponto para o pessoal anotar de segurança. O campo magnético de uma ressonância magnética não desliga nunca. Ou seja, quando se instala esse equipamento e coloca lá e se joga as correntes para ele começar a produzir o campo magnético, a partir dali, 365 dias por ano, 24 horas por dia, 7 dias por semana, né? A gente quer que o equipamento esteja com o campo ativo. Até era um cuidado bastante grande no passado, quando os magnetos gastavam bastante hélio, né, Felipe? Que o pessoal já se fazia a programação dos reabastecimentos. Porque se o nível do hélio baixar num nível muito crítico lá dentro da máquina, 10, 15, 20%, a gente tem o risco iminente de acontecer um quench espontâneo ou mesmo o campo magnético desaparecer, né? E então, assim, primeiro cuidado que a gente sempre, quando fala de segurança e ressonância, a gente tem que lembrar: o campo magnético está sempre ativo, né? Campo magnético está sempre ativo. Segundo ponto, se houver a necessidade de se retirar o campo magnético, e aí eu acho que vem um ponto importante aí ser anotado também aí pelo pessoal, é que se eu quero tirar o campo magnético, eu preciso fazer com que esse hélio saia da máquina sob a forma de gás, né? Essa é a forma que a gente conhece, né, de fazer com que o campo seja extinto. Então, quando o pessoal fala sobre quench, é muito importante que a gente primeiro tenha noção de quando fazer o quench do equipamento, né? Então, o quench do equipamento, ele só pode ser feito, a gente só deseja fazer esse quench quando o campo magnético está colocando em risco a vida de alguém. Essa é a situação número, a única grande situação em que a gente vai precisar quenchar a máquina. Algumas pessoas me perguntam, Felipe, mas e se o material grudou lá, né? Tipo, como a gente viu aí nessa, até foi uma fake news de uma arma de fogo, mas que era uma notícia, a notícia foi falsa, mas o fato foi verdadeiro, né? O campo magnético, o equipamento atraiu uma arma de fogo, ficou presa lá no equipamento, tem toda a história lá no link que a gente repassou aí para o pessoal. Mas precisava retirar a arma. É importante dizer que o procedimento de baixar o campo não necessariamente precisa ser feito através do quench, né, Felipe? O fabricante pode ir, baixar esse campo magnético, retirar essas correntes da bobina de forma controlada, sem gastar hélio líquido, né? Ou seja, sem jogar hélio líquido sobre a forma de gás. Um gasto muito pequeno, né? Que às vezes pode estar lá em 5%, talvez um pouco mais em algumas situações, né?
baixa o campo, sobe, retira o material, sobe o campo de novo e tá feito, né, tá feito o serviço, digamos, de remover algum objeto. Agora, se um objeto estiver prensando, e aí eu também prometi falar para o pessoal hoje nessa live sobre um caso que eu... a gente colocou uma enquete lá no grupo do Telegram, então, para quem quiser ver a imagem do objeto, inclusive tem um videozinho do objeto, que é para fazer o um tipo de quench, que não é pelo botão aquele do painel, né, mas é um quench mecânico no equipamento de ressonância, vai poder ir lá no grupo do Telegram e dar uma olhadinha na enquete que a gente deixou lá sobre isso. Né? E aí, tu falou que esse hélio sai pelo duto, né? Sai pelo tubo quench. E aqui teve um comentário, ó, do Gustavo Nascimento, que eu acho importante da gente compartilhar aqui, que vai lembrar que os projetos de construção da sala devem ter a abertura das portas para fora, justamente devido à pressão interna no escape do gás para dentro da sala. Então, a Anvisa, né, isso é uma recomendação que já existia há alguns anos, e agora a Anvisa está solicitando, através da IN número 97 da Anvisa, que todas as portas de ressonância magnética, a gente tem uma dúvida aí, né, porque a norma está valendo, né, agora a gente não sabe se vão ter que ser substituídas todas as portas já existentes, ou seja, se mudar a abertura da porta, que muitas abriam para dentro, até por uma questão de arquitetura, né? Ou seja, não avançar para o corredor com ela aberta, enfim, e se vai ter que inverter todas, é uma questão, um ponto em aberto aí que a gente não sabe, mas a norma está bem clara lá, a porta precisa abrir para fora. Eu queria aproveitar e te perguntar assim, tu já teve alguma situação que tu tenha, ficou sabendo ou presenciou, enfim, que um grande volume de hélio se expandiu ali dentro da sala, ou seja, de líquido para gasoso, se expandiu dentro da sala de exames, não foi conduzido para fora da sala pelo tubo quench? Dentro da sala, particularmente, não, tá? A gente, normalmente, quando vai fazer uma recarga de hélio, um requisito básico é que o tubo quench esteja instalado, devidamente instalado, com exaustão, para que a sala esteja em condições de receber uma recarga de hélio. Mas mesmo fora disso, durante um quench, isso eu nunca ouvi falar. O que eu já ouvi falar, o que eu já acompanhei situações no mercado, de entrar realmente com uma cadeira de rodas ou com algum aparelho dentro da sala de ressonância magnética e puxar para dentro do equipamento, enceradeira. Isso é uma coisa que ainda acontece nos dias de hoje. E aí vai lá o fabricante com uma fonte de ramping, baixa o campo, tira a peça e sobe o campo de novo. Mas isso normalmente custa bastante, porque você fica com a máquina parada, impossibilitada de fazer exames ali, enquanto Exatamente. Você não resolve essa situação, além do que é muito pior, que é o risco dessa enceradeira ou desse equipamento que está na sala ser puxado e machucar alguém, como já aconteceu. Exatamente. Eu vou compartilhar aqui um slide que eu estava buscando, porque eu acho que esse caso é muito interessante mostrar para o pessoal aqui, e ele tem a ver com essa peça que eu mostrei lá no grupo do Telegram. Tá? Eu vou compartilhar a minha tela aqui. Deixa eu só colocar aqui ele para aqui, e aí a gente vai poder olhar um slidezinho aqui. Aqui, peraí. Aqui, deixa eu ver. Vamos ver se o pessoal consegue ver aí bem. Aí, ó. Esse é o famoso botão de quench, né? Tem pessoas, assim, que nutrem até um desejo de apertar esse botão, né? A gente tem um desejo sadomasoquista de apertar esse botão, né? Porque, e na história aí da ressonância, já várias pessoas acabaram apertando de forma indevida, né? Ou seja, pensando que era um botão, por exemplo, para desligar o aparelho, e foram lá e apertaram. Esse botãozinho aqui, ó, do quench, se levantar essa tampa e apertar, joga uma corrente elétrica lá para dentro de um circuito no criostato, isso vai fazer aumentar a temperatura, e a partir daí começa um processo em cadeia, que como consequência vai ter o jogar, né, o hélio sobre a forma de gás, para fora do magneto, se rompe uma válvula devido à pressão interna, isso vai pelo tubo quench
para a rua. Então, no projeto da sala de ressonância é muito importante. E é muito importante que todas as pessoas que trabalham no setor saibam que existe esse botão e o que acontece se apertar esse botão ali, ó, porque os gastos por apertar esse botão são superiores aí a 200 mil dólares, né? 200 mil reais, né? E talvez até maior se a gente considerar o tempo de sala parada. Deixa eu colocar só uma imagem aqui, voltar, isso aqui é de um treinamento, mas é para mostrar esse caso aqui para o pessoal entender o que não aconteceu. Então, esse aqui é um caso que aconteceu na Índia, puxa vida, não vou lembrar agora, mas eu acho que fazem uns 6 ou 8 anos atrás, tá? Acho que 2015, se eu não me engano, foi esse caso, 2014 ou 2015. Esses dois técnicos aqui, ó, eles são técnicos de manutenção, eles acabaram, por erro, levando esse cilindro de oxigênio para dentro da sala, tentaram segurar esse cilindro de oxigênio para ele não se chocar com o magneto e acabaram presos, principalmente esse, né, esse Swami, ele acabou ficando prensado contra o magneto. E o que o pessoal do setor tentou fazer? Tentou ir lá e apertar esse botão aqui. E o que aconteceu? O botão não estava funcionando, ou seja, o botão de quench não estava funcionando. Não estava ligado esse módulo aqui, ó, ao magneto. Isso fez com que esse técnico ficasse parado ali, preso. Ele teve uma série de fraturas, ele não morreu, nenhum dos dois foi a óbito, mas principalmente o Swami aqui acabou tendo, como é que se diz, sangramento interno, né? Me esqueci agora, hemorragia interna, teve alguns ossos fraturados, e ele ficou 4 horas preso, porque teve que esperar chegar um engenheiro local para fazer o quench manual. Aí, se vocês nos acompanharem lá no grupo do Telegram, vocês vão ver a peça que a GE distribuiu como um recall no mundo inteiro para todos os seus magnetos para fazer um quench manual na máquina, que seria, assim, uma atitude extrema para poder fazer esse processo aí do quench. Então, como a gente comentou aí nos últimos dias sobre esse processo, né, resolvi mostrar aqui essa imagem para complementar essa informação aí sobre o quench. Eu tenho uma imagem aqui, Felipe, que tu também tem aí, né? Olha aqui, ó. Aqui eu já vou avisar uma coisa para o pessoal. Há uns anos atrás, eu escrevi esse material em parceria aí com o Felipe, com a Air Products, sobre supercondutividade hélio na ressonância. E a gente vai colocar um link logo mais no chat e também na descrição lá do YouTube, que é uma pesquisa que a gente vai mandar para vocês, um formulário, o link para um formulário. Todo mundo que preencher esse formulário vai receber por e-mail esse e-book, né? Então não precisa nem baixar aí, vai receber por e-mail. Quem quiser baixar, está aí o QR Code. Mas respondendo a esse questionário, também vai concorrer a 3 assinaturas de 1 mês do MR Online. Tá? Então, logo mais, a gente já vai falar de um sorteio aí para vocês. Felipe, explica essa imagem aí para a gente. Esse é realmente o que a gente estava conversando agora há pouco, né? O quench acontecendo e o gás hélio misturado aí com os gases atmosféricos, com os gases do ar, expandindo e saindo pelo tubo quench. Aí a gente provavelmente teve uma situação de quench na máquina e o hélio está indo embora aí. É a fumaça, o pessoal às vezes acha que é incêndio, chama os bombeiros. Então, tivemos alguns casos recentes disso daí, mas realmente é só o hélio indo embora ali, você estando perto, em uma distância segura, não tem nenhum risco para ninguém. Exatamente. Sabe que essa é uma questão bem, bem importante, né? Porque eu boto até nos treinamentos, assim, um slide de treinamento, né? Justamente para mostrar isso, né? Que isso aqui não é, a gente não está vendo o hélio. O hélio, ele é, né, assim como o hidrogênio, ele é um gás incolor, né? A gente não consegue olhar para ele, né? Não consigo ver ele. Inclusive, isso é um risco, né? Porque a gente, como não enxerga, acha que ele faz parte aqui do é como se fosse o ar ambiente, né? E ele se forma, essa nuvem aqui, né? Que não é uma nuvem quente, é uma nuvem fria, né? Mas é justamente a condensação do ar. Só que como é um volume grande, ele assusta, né? Tu tem uma imagem, né, Felipe, de um quench recente, em que o pessoal conseguiu, inclusive, filmar, né? Tu consegue compartilhar aí? Vou compartilhar agora.
Se vocês estão vendo minha tela. Estão vendo minha tela? Espera aí que eu vou colocar aqui agora. Tá. Aí, ó. Esse foi vou botar em tela cheia para o pessoal ver o vídeo. Em uma clínica aqui no Brasil, o cliente autorizou, né? A Mazola, a gente ia mostrar essa imagem. Então, aqui do lado esquerdo, você tem a fumaça saindo. Então, se você olhar, imagina que você está passando pela rua aqui, você olhar essa imagem, realmente você vai achar que o prédio está pegando fogo, alguma coisa nessa linha. E aqui tem um videozinho. E foi exatamente isso que aconteceu, o pessoal ficou assustado. Dá para ter uma noção aí aqui, durante um quench. Então, aqui já é o hélio junto com os gases atmosféricos aqui misturado, como você citou, indo embora. Né? Perfeito, perfeito, excelente. É um momento assim que ninguém quer, né? Porque vai um bom dinheiro aí para a atmosfera, né? Sim. O hélio tem um custo alto por causa de todo esse processo, né, de extração. E tu comentou antes sobre a escassez, né, do hélio, ou seja, eu vi várias perguntas aqui, né, e eu acho legal logo a gente compartilhar e responder algumas perguntas, né, mas eu gostaria de antes de tu responder, porque o pessoal está falando aqui sobre equipamentos que têm pouca quantidade de hélio, a gente pode comentar, né, tem também uma pergunta aqui sobre um comentário aqui, né, sobre o Rafael Coelho, até vou colocar aqui na tela, ó. Já presenciei um quench dentro da fábrica, né, mas como o pé direito é alto, o risco foi mínimo, né? Então vocês vejam um quench acontecendo no ambiente aberto, né? Numa das aulas do curso de segurança, a gente vai mostrar algumas explosões de magnetos, mas essa é uma situação que tem que ser explicada com mais detalhe, que não é uma coisa tão factível assim de acontecer, não é tão simples, né? Não é pegar o magneto dentro da sala, daqui a pouco ele explode, né? Mas a gente vai mostrar no curso o material sobre isso, né? Olha aqui, ó, essa pergunta eu acho que é legal, ó. O Israel pergunta: quando a porta é de abertura para dentro, é necessário um ventilador de exaustão de hélio? Então, na verdade, eu acho que ele está querendo falar do processo de exaustão. Vocês têm, né, Felipe, como norma, ter um cuidado com isso aí durante o abastecimento, né? Sim. É importante ter, a porta tem que ficar aberta. Ali durante o momento do abastecimento, se houver um quench, o hélio ele vai sair pelo tubo quench normalmente. O hélio vai sair na forma gasosa ali pelo tubo quench. Então é mais a questão da pressão. Então é importante sim ter um sistema de exaustão que seja possível ali controlar, fazer com que o ambiente esteja controlado de uma forma que o técnico que está fazendo a recarga não passe, não tenha nenhum risco, né? Tem um risco controlado. Perfeito, perfeito. A norma hoje, a IN97, também pede, né, que os serviços adotem, desculpa, que os serviços adotem a exaustão forçada, né, da Sim. sala. Mas eu chamo atenção que às vezes existe exaustão forçada, ela tem um botão lá na parede, né, que foi instalado pela empresa até mandar um abraço aqui para o nosso colega aí, o nosso amigo Alex, né, da MR Com Insight, certeza. né? Não sei se ele está assistindo aqui, mas ele está muito acostumado, né, a fazer tudo isso, né, deixar a porta abrindo para fora, o tubo quench bem instalado, enfim, todos os cuidados, inclusive a exaustão. E a exaustão, muitas vezes o botão está lá, eu e o Matheus, a gente tem ido em muitos lugares e até perguntado para o pessoal, né, tem colocado isso como um checklist que a gente tem feito. Quer perguntar, você sabe se essa sala tem exaustão forçada? A pessoa geralmente responde que não sabe, né? Isso a gente acabou incluindo em treinamento de segurança. E aí, logo em seguida, a gente faz a outra pergunta, né? Porque se a pessoa diz, não tem aqui, sabe onde é que está e como é que liga? E o cara diz, ah, acho que não sei. Porque às vezes está um botão sem identificação, né? E é um botão de liga-desliga. E algumas pessoas perguntam, é para deixar sempre ligado, é para deixar desligado? Então, assim, a exaustão forçada, a orientação é que se ligue a exaustão forçada sempre que se desconfiar, né? Ter alguma desconfiança, por exemplo, de que existe algum vazamento de hélio do magneto, que isso pode acontecer, né? Existem válvulas de pressão lá, o Felipe mostrou aquela imagem, em corte. Existem, dependendo do magneto, existem mais do que duas válvulas de pressão ali,
que vão abrir quando tiver uma determinada pressão interna. Isso já pode ser até um indicativo aí de desgaste do cold head, né? E é uma questão também de cuidado que a gente precisa ter. E também na questão do abastecimento, né? Usar essa exaustão forçada. Olha essa pergunta aí que veio do Thiago Guedes aí no chat, Felipe. Tu já teve oportunidade, vocês já tiveram oportunidade de fazer um abastecimento desses novos magnetos aí com baixa quantidade de hélio, como baixa quantidade de volume de hélio, como o Freemax, que tem 0,7 litros, né? Pô, 0,7 litros é... Nem tem como abastecer esse tipo de magneto, né? Provavelmente ele é um magneto que foi lançado há pouquíssimo tempo, até onde eu sei ainda não existe nenhum aqui no Brasil já instalado. Se existe... Tem um. Pouquíssimos, eu ia falar isso. Um aqui dois. Em Porto Alegre, agora, foi recentemente instalado aí, aqui em Porto Alegre tem um agora. Eu para ser sincero, em relação a esses magnetos mais novos, que utilizam pouquíssimo hélio, eu tenho pouquíssimo conhecimento ainda, é uma tecnologia muito nova. Sim. Então, eu sei que, por exemplo, a da Philips, ela tem uma tecnologia que ela resfria o gás, né? Ela faz o gás voltar a ser líquido novamente. É, o Freemax da mesma forma. O Freemax deve ser a mesma coisa, então, mas não vai ser necessário abastecer com hélio líquido, provavelmente uma recarga de hélio gasoso talvez seja suficiente para resfriar lá dentro. Eu acho que essa é uma pergunta muito interessante, sim, porque eu vi que o Jean Miranda, né, nosso contribuidor, está aqui na live, sim. E ele já colocou aí até um comentário sobre a situação do Quench, ó. O Jean é um pé frio, olha aí, ó. Já passei por essa situação 6 vezes, pô, Jean. Né? Que o cara está trazendo azar ali. Falando de hélio, né? Pé frio mesmo. Antigo, e a sensação não é nada legal, né? E é verdade, né? Mas se o Jean estiver assistindo e quiser contribuir, porque eu sei que ele trabalha hoje numa máquina da Philips, né? Que tem 7 litros de hélio, né? E se eu não me engano, já houve lá, que daí não se chama mais quench, né? É, a máquina. Por algum motivo, ela transforma esse hélio em gás interno, né? A máquina perde o campo, né? Mas o gás não sai para a atmosfera. Então, eles estão chamando esses magnetos de magnetos selados, né? Exato. Ela mesma faz a liquefação do hélio e volta a funcionar. A máquina fica parada, eu imagino, por um tempo, mas ele tem essa tecnologia de fazer isso mesmo. Normalmente, exatamente, se tem um menor custo com hélio e um maior custo com energia, que é justamente para fazer esse processo de liquefação do gás e tudo mais. Perfeito. Aqui tem um comentário do Arthur, né, que ele fala assim, já presenciei um quench espontâneo, né, quando eu operava a RM realizando um exame. Então, acho que isso é legal a gente comentar aqui, já que foi falado aqui também no chat, que as ressonâncias, elas podem sim quenchar de forma espontânea. Na verdade, tem uma série de motivos que podem fazer com que isso aconteça, mas o mais importante é a gente não achar que isso é normal, né? Não é uma coisa habitual, é raro acontecer um quench espontâneo, mas acontece, existe essa possibilidade, e por isso que um dos motivos, né, da norma pedir que essa porta ela abra para fora é que, claro, muita coisa tem que dar errado aí, né? Tem que primeiro acontecer um quench espontâneo. Segundo, acontecendo um quench espontâneo, esse hélio líquido transformado em gás, ele tem que não ser conduzido pelo tubo quench, que é o que normalmente acontece, né? E ele tem que acabar vazando, né, em grande quantidade para dentro da sala, que eu desconheço alguma vez que isso tenha acontecido, né, pelo menos dos relatos que a gente sabe. Dessa forma, um quench para dentro da sala nunca vi acontecer. Mas, e depois, né, eu tenho que estar com a porta fechada, né, e não ter, né, uma exaustão forçada, ou mesmo um duto de exaustão que vá trancar a porta. Então, pô, tem que acontecer muitas coisas. Mas um cuidado simples, né, é a porta abrir para fora, que se aumentar a pressão interna da sala, ela, pelo menos, ela vai já abrir livremente para fora, né? E sim, essas questões da sala, eu até tinha separado um slide aqui, mas olha, dá para compartilhar a tela aqui. Legal. Mais uma vez, porque é uma informação muito importante que eu gosto de passar nas apresentações a respeito da acessibilidade do material na ótimo sala, né? Então, ótimo. Vocês estão vendo minha tela? Sim.
Pode então, continuar. Esse é um slide muito interessante para você aí que trabalha, acompanha um abastecimento de hélio, você tem alguma situação, existem os magnetos mais novos, mas eles ainda têm um custo elevado, então boa parte dos magnetos no Brasil hoje são magnetos mais antigos, ou não necessariamente mais antigos, mas com a tecnologia antiga ainda. Então, além do que eu já tinha citado, da questão dos riscos e dos EPIs, sempre verificar a questão de rampa, medida para passagem dos dewars. Então, aqui você tem três tamanhos de dewar, 275, 370 e 540. Então, um abastecimento de hélio, ele pode ir qualquer um dos três, ou pode ir uma combinação deles. Então, um de 540 e um de 275, né? Ou dois de 370. E é muito importante você ter, pedir para o seu fornecedor, ou tirar uma foto aqui, já ter esse material. Né? Se também, no final, vou deixar os meus contatos, quem quiser eu posso mandar diretamente. Mas você tem aí os diâmetros, você tem as capacidades, você tem as alturas, tem altura com stinger e sem stinger. Então, o stinger é como se fosse um canudo que vai entrar ali no dewar para fazer o abastecimento. Então, se você tem um local de difícil acesso ou com o pé direito mais baixo, você pode mandar um dewar com saída lateral. Então, o stinger ele já é fixo no dewar e ele sai pela lateral do dewar, então a medida dele vai ser menor do que esses 2,11 m que estão aí, vai ser 1,78 m, a própria largura. Então, rampa, qual a inclinação da rampa? O dewar é pesado, ele pode voltar. Então, a obra que eu estou fazendo, o local que eu vou precisar do abastecimento, a rampa, ela comporta o transporte do dewar. As medidas, o dewar ele passa por essa porta, ele entra nesse elevador, né? Escada, então eu tenho situações de clientes que só tem escada e você não tem como entrar com o dewar, então é preciso fazer a construção de uma rampa ou ter uma rampa de algum material que aguente esse peso. E a questão dos cilindros também, então, como você mesmo mostrou, Mazola, a questão de entrar com um cilindro de aço na sala ou com materiais magnéticos que a máquina vai puxar, então sempre cilindros de alumínio, que são os cilindros que são utilizados nos abastecimentos, em carrinhos de transporte e com correntes. Então, se você vai deixar um cilindro na sala, colocar uma corrente em volta dele, sinalizar, para que justamente não corra o risco desse dewar tombar e acabar machucando alguém, né? E o carrinho, porque se você precisar movimentar ele rapidamente, você só puxa o carrinho e consegue levar ele para onde você quiser. Perfeito. Eu acho que essa informação das dimensões, né, dos dewars, ela é fundamental, né? Porque a gente vê que, por exemplo, eu acho que um ponto bem importante, né, de falar para todo mundo, a segurança em ressonância começa no projeto arquitetônico de um setor de ressonância magnética, né? Então, quando a gente olha, eu recebo muitas, enfim, não só pelos clientes que a gente possui, mas às vezes até consultas, né, de outros lugares. Você assim, bom, mas eu dá uma olhada na planta aí para ver o que tu acha. Às vezes é um local que não tem experiência ainda com ressonância magnética, né? E ele diz assim, ah, dá uma olhada o que tu acha, vê como é que está o setor, né? E aí, tu tem experiência com processo de atendimento ao paciente, de fluxo, né? Tu olha para aquilo já com os olhos também da produtividade, né? Mas eu me preocupo muito com algumas coisas, entre elas, né? Por onde o magneto vai entrar e por onde o magneto no futuro pode sair, porque sim, esse é um problema, né? Pode virar um grande problema. E o segundo ponto é o acesso, né, ao abastecimento. Né? Qual é o caminho que um dewar grande, porque a gente sabe que às vezes o ideal, né, numa recarga, principalmente quando tiver uma necessidade maior, de maior quantidade de litros, é usar os dewars maiores, né? Que esse dewar maior de 540 litros, ele possa chegar até a sala de exames, e nem sempre isso é possível, né, Felipe? Não passa num elevador, não passa numa porta, né? E deixa eu te fazer uma pergunta que surgiu e que tem a ver com, acho que foi bem no início aí da nossa live, e eu disse, não, vai ter um momento que eu acho que a gente pode falar sobre isso, né? Porque quando a gente abastece, tudo que a gente quer pelo menos eu estou falando como ponto de vista de cliente, né? De serviço, né? Dos meus clientes que abastecem. Eles querem comprar um abastecimento, né? Ou ter um abastecimento que ofereça uma carga, né? Por exemplo, se ele adquiriu 540 litros, ele gostaria muito que todos esses 540 litros fossem para dentro do magneto, né? Então, que se o dealer está lá com 540 litros, eu quero ter 540 litros, né? E eu sei que existe uma medida aí
né, que é importante nesse momento de um abastecimento que vocês chamam de eficiência. Eficiência, isso aí. Então, fala um pouquinho para a gente da eficiência, que eu acho que é legal compartilhar, apesar de ser uma live sobre segurança, mas a gente está falando de hélio, né? Fala um pouquinho da eficiência, que eu acho que isso é bacana aí. Claro, claro. Vou compartilhar de novo aqui a minha tela. Eu tinha mencionado lá atrás algumas aplicações do hélio, né? Então, a gente teve... Você já está compartilhando minha tela, Mazola? Já dá para o pessoal ver? Sim, pode, tá, então, pode. Tá, aqui vou passar muito rapidamente, mas só para o pessoal entender, a gente está vivendo no momento um cenário de escassez de hélio no mercado, e isso não significa que o hélio está acabando, significa simplesmente que as principais plantas do mundo que produzem estão passando por problemas e não conseguem produzir a quantidade ou escoar a quantidade de hélio necessária para atender o mundo todo, tá? Aqui tem algumas informações que eu já até falei, questão da China, eu falei de chip, a China produz chip, então a China hoje é o maior mercado do mundo para hélio, é utilizado em foguete e tudo mais. Eu até brinquei, usei esse slide numa apresentação na JPR, falei que 2022 se esperava que seria um cenário melhor. Mas aí aconteceu uma série de fatores no mundo, como eu disse, a Rússia, essa planta de Amur na Rússia, ela tinha tudo para ser a maior do mundo daqui uns 2 ou 3 anos, ela teve um acidente dia 5 de janeiro, no início desse ano, ela teve uma explosão e um incêndio, e ela teve um dano severo, então ela parou de produzir hélio lá no início do ano, e eles estimavam que mais ou menos ia durar mais ou menos uns 6 meses para essa planta voltar a funcionar. Só que entrou o cenário de guerra, então a Rússia passou a ter problemas para comprar peças, para trazer profissionais para recuperar essa planta, e hoje ela está parada e ela não tem nenhuma estimativa de retorno. Então, se vê até na mídia comentários a respeito da Rússia não vender gás, não só o hélio, mas outros gases, escoar só para a China, etc. E aconteceu uma série de outras questões aqui, que estão aqui até nesse slide, que eu nem vou detalhar. Teve um acidente no Texas, teve acidente no BLM, que ficou 6 meses parado. Teve uma série de coisas que impactou no mercado de hélio. E antes de falar de eficiência, puxando esse slide, esse aqui é o maior exemplo de como, quando você escuta que está faltando hélio, não é porque tem pouco, o hélio está acabando, mas sim porque é uma questão de cadeia de suprimentos. Então, a gente teve no ano passado essa questão do canal de Suez, que o navio da Evergrande ficou atravessado e não passava nada por aqui, né? Não passava navio. Então, os navios que saíam do Catar, esse pedacinho azul aqui é o Catar, como vocês puderam ver, 1/3 do hélio que é produzido no mundo, ele sai daqui. Ao invés dele sair do Catar e poder atravessar aqui o canal do Suez para ir para a Europa, ele tinha que cruzar toda a África para chegar na Europa. E isso ficou parado por um tempo e afetou muito fortemente a cadeia de suprimento de hélio, porque aí o hélio que é produzido nos Estados Unidos, em vez de vir para o Brasil, vem para a Europa, e aí começam a mudar as logísticas espalhadas pelo mundo, começa a aumentar o custo, porque o transporte fica mais demorado. Então, aqui é um cenário típico do porquê muitas vezes está faltando hélio no mercado e, de fato, não tem a ver com escassez do produto, mas sim problemas na cadeia de suprimentos, que é o que está acontecendo com a Rússia, que é o que já aconteceu com o Catar, com a Arábia Saudita, os países árabes fecharam a fronteira. Então, é mais ou menos isso. E aí, puxando essa questão da eficiência, é justamente isso, né? Porque é importante uma boa eficiência no abastecimento de hélio. Porque é um produto que tem momentos, variações aí constantes de preço, é caro você fazer um abastecimento. E o que é basicamente a eficiência? O hélio está a menos 269 graus ali dentro do Dewar. Então, quando você faz a compra de hélio, você tem perdas. Essas perdas elas acontecem no transporte, elas acontecem no procedimento que eu mostrei a foto para vocês que o técnico estava fazendo, de você espetar o stinger no Dewar, espetar o stinger no magneto, fazer a pluma no momento correto, fazer a transferência desse hélio para dentro do equipamento. Então, o hélio em si, ele é igual para todo mundo. Ele é hélio líquido, mas o procedimento de você transportar ele dentro do Dewar, né? Você ter um Dewar com um bom rendimento, com um bom vácuo, que não vá perder muito desse hélio, e depois um técnico que saiba fazer esse processo, ele é fundamental. E eu citei até aqui um exemplo, né? Uma máquina muito comum no mercado brasileiro, modelo Signa, Brivo, que tem esse magneto LCC. Então, você tem, por exemplo, aqui dois orçamentos aqui com valores fictícios. Então, você tem a empresa A, por exemplo, cobrando 45 mil para 500 litros e a empresa B cobrando 50 mil para 500 litros.
E muitas vezes só se olha isso, ah, então vou pagar 45 mil, está mais barato. Mas não se pergunta, né? Você pode até determinar, eu quero 500 litros, eu quero tantos litros para o equipamento. Mas quantos esses 500 litros vão representar no mínimo no meu orçamento? Então aqui, por exemplo, no orçamento A, se prometia que 500 litros ia elevar o magneto de 60 para 80%. E na empresa B, de 60 para 85%. Isso é muito comum, tá? Tem muita diferença assim mesmo. Cheguei a pegar um caso recentemente no Centro-Oeste, foi essa última semana, inclusive, de 8% de diferença entre dois orçamentos. Então, quando você vê e faz o cálculo do valor e quanto que foi de fato para dentro do magneto, você vê que o valor da empresa B estava R$5.000 mais caro, no fim estava muito mais barato. Para os orçamentos estarem iguais, né, a empresa A deveria estar cobrando R$38.000 no orçamento dela. Aí você teria orçamentos com valores exatamente iguais. Por isso que é muito importante se atentar nessa questão de eficiência no abastecimento. Perfeito. E é também uma questão de segurança, porque o hélio é um produto que realmente, como eu mostrei, às vezes passa por alguma situação de escassez ou algo do tipo. Perfeito, perfeito. Eu acho que tudo isso tem a ver com o assunto aí, apesar de a gente estar falando mais de segurança, né? Acho que é muito importante a gente mostrar. Deixa eu mostrar aqui vou colocar um slide meu aqui agora para complementar aquele assunto. Eu acabei pegando aqui enquanto tu estava apresentando essa parte da eficiência. Resolvi mostrar aqui a foto, depois eu vou colocar lá no grupo do Telegram também. Essa é uma peça, essa é a tal peça, ó, que muitos lugares têm essa peça, né? Tá lá presente no serviço de ressonância magnética. Equipamentos GE, tá, pessoal? Equipamentos da GE. E foi por causa daquele acidente que, por uma falha lá da instituição, o painel, né, do quench não estava conectado, que é uma fiação que leva até a esse magneto. E aí, no próprio painel, a gente também tem formas de verificar se o circuito está ativo. Então, não vai dar para a gente falar sobre isso aqui hoje, mas, enfim, a gente vai abordar no curso de segurança e nos treinamentos, enfim. Mas podemos marcar um outro momento também para falar sobre isso. Mas essa pecinha aqui, ó, que na verdade ela é como se fosse essa parte de alumínio aqui de cima, ela está presa, né, num eixo que é um parafuso de cobre, e então ele pode ser levado para dentro da sala de exames, né, porque esse é um ponto que a gente sempre gosta de reforçar, que não é, tipo, o pessoal diz assim, não pode levar metal para dentro da sala de exames, não, depende do metal, né, mas como regra até é bom que isso se pense dessa forma num primeiro momento, né, não leva metal para dentro da sala, mas na verdade a gente não pode levar para dentro da sala nenhum material não autorizado, né, então, independente se ele é metal ou não, e aí metal, tem metal que é ferro magnético e metal que não é ferro magnético, né, por isso que muitas vezes, ó, o legal é ter no setor um pequeno ímã de mão, então já fica mais uma dica aí de segurança. Na live de quarta-feira, a gente vai falar bastante sobre isso. Bom, porque tem as regras de cada zona, né? Isso é importante. Bom, e essa peça aqui, ó, o pessoal tem muitas vezes e não sabe para que utilizar, né? E se vocês olharem qualquer magneto da GE, tem uma peça, agora nos magnetos mais novos, inclusive, eu tirei a foto, mas não consegui colocar aqui no slide. Ela é até mais difícil de tu identificar, mas é uma, na base aqui do magneto tem uma tampa, tu vai abrir essa tampa daqui, né, e vai encaixar essa peça e vai rosquear aquilo ali até quebrar o vácuo do criostato. Ou seja, é uma medida que, vamos dizer assim, está danificando o magneto, né, mas é uma forma de se fazer o quench manual quando o painel do quench não funciona, né? Então, essa imagem aqui a gente vai botar lá no grupo do Telegram, porque explica uma enquete, porque é muito comum essa peça estar no setor e não saber que ela serve para fazer um quench manual. Tomara que nunca precise utilizar, porque realmente é a última saída, né? Mas o que também eu gosto de reforçar é que na época que aconteceu aquele acidente, a GE foi... ficou na mídia, né, aparecendo como, pô, ficou lá, o botão de quench não funcionou, mas logo em seguida ela fez essa medida, espalhou, né, para todos os seus magnetos no mundo essa peça, mandou uma orientação escrita, né, de como utilizar, e eu me lembro que na época eu perguntei para os outros fabricantes, né,
E na Philips e na Siemens, como é que eu faço com enche manual? Né? Então, como procedimento de engenharia, há como também, porque também tem como acessar esse vácuo. Mas não é um procedimento que fica acessível para o usuário. Né? Então, eu acho que é importante reforçar aqui para todo mundo que está nos assistindo, a gente tem um bom número aí de pessoas nos assistindo e outros vão assistir esse vídeo, é que vocês têm que fazer uma verificação. Ou, aí a pergunta é quem é essa pessoa que tem que fazer essa verificação? Bom, alguém responsável pelo setor de ressonância. Verificar periodicamente compressor, né, Felipe? Nível de hélio, ou seja, os parâmetros de funcionamento do magneto, né, ou pelo menos checar isso de forma periódica, registrar de preferência. Segundo, né, saber que esses materiais ou esses botões existem, estão sinalizados e as pessoas estão treinadas. Terceiro, revisar junto com a empresa que faz manutenção se o circuito de quench está ok, está funcionando. E outra, em todos os fabricantes, além do circuito que é ligado à energia elétrica, então se falta luz o circuito pode não funcionar, mas em todos os fabricantes o painel do quench tem uma bateria. E essa bateria é justamente para uma situação que não existe luz, por exemplo, no prédio, a gente poder quenchar o magneto. E se a bateria, periodicamente, ela tem que ser trocada. E isso tem que ser verificado. Então, não é incomum, isso eu já peguei várias vezes, a bateria está totalmente desgastada, né, do painel do quench e devendo ser trocada. E ninguém sabia que a bateria estava estragada. E isso tem que ser verificado pela empresa de manutenção, tá? Aí, olha só, tem algumas, tem o Ricardo Fernandes aqui, ó, colocou, já realizei um quench com autorização do engenheiro da marca no momento da troca do equipamento, e, ó, esse aí já teve uma, né, esse aí já teve o seu momento de prazer lá, de apertar o botão de quench, né, que se sucedeu por várias vezes, dezenas de metros de altura. E ele colocou ali, ó, falta de comunicação com o hospital para o sucedido fez esse chamar os bombeiros por ser um incêndio. Esse ponto que ele está comentando, a falta de comunicação com o hospital, me remete a um outro ponto que liga com o que você falou agora, que é essa questão de não só a comunicação, mas o treinamento de todas as pessoas que estão envolvidas no processo. Eu tive um cliente no Centro-Oeste que o que acontece? A clínica fechava à noite e o vigia noturno, a máquina começou a apitar durante a madrugada por algum motivo, e ele não sabia exatamente o que estava acontecendo, e ele apertou o botão de quench da máquina, porque ele achou que ele estava desligando, era algum alarme, e ela precisava ser desligada. Exatamente. Então, quando a gente fala em comunicação, a gente fala em treinamento, todas as pessoas que estão envolvidas no processo, não necessariamente apenas quem está realizando o exame, ou quem trabalha no dia a dia, mas todo mundo que está no local, todo mundo que tem acesso ao local, que eventualmente vai ficar sozinho com a máquina, ter acesso às informações para justamente não acontecer situações como essa. Olha aí, ó, tem um elogio aí do Rafael Coelho. Ó. Ah, eu tenho que colocar também, né? Tem que colocar no ar. Agradeço, Rafael. Aí, ó. Ah, boa. Bom ter esse feedback aí ao vivo, né? Tem uma explicação, porque tem uma central de vácuos, Diver, sempre tem o vácuo renovado, é por isso que dura mais, e é verdade mesmo, eu agradeço o elogio. Boa, eu acho que são vários fatores que tornam uma empresa boa e segura, né, Felipe? Então, acho que a gente aqui tá fazendo essa live com Air Products também, porque o MR Online sabe, né, da idoneidade da forma como a Air Products trabalha. Existem, obviamente, outras empresas no mercado que as pessoas utilizam que são muito boas também, né? Então, acho que esse é um momento de reforçar esses pontos, e que bom ter um feedback aí de um cliente ao vivo, hein? Com certeza. Aí o Vinícius colocou, ó, que profissional vocês entendem ser mais indicado para avaliar e sinalizar os cuidados com a RM em um projeto novo? Arquiteto, engenheiro clínico, fornecedor ou outro? O que tu sugere para ele aí, Felipe? Essa é uma pergunta complicada, porque recomendar algum tipo de profissional, eu não sei. Eu acho que quando vai se montar um projeto desse, você tem que pesquisar um fornecedor. Eu acho que existem arquitetos que podem fazer bons projetos de acessibilidade, existem engenheiros clínicos que vão pensar em situações que um arquiteto não pensaria, talvez o arquiteto não pensaria que um dealer vai entrar para abastecer uma máquina, e o engenheiro clínico pensaria. Então, eu acho que é um conjunto
de pessoas, um conjunto de informações que precisam estar junto no momento da tomada de decisão. Eu sempre digo, né, que, por exemplo, o meu papel, né, o papel que a gente tenta prestar é sempre um papel de apoio, né? Ou seja, tu é mais um ali a contribuir com informações, né? E eu nunca vi um projeto bom de ressonância magnética ter sido feito por uma única pessoa, né? Geralmente é um conjunto de pessoas. Tem o cara que entende mais da parte elétrica, porque os equipamentos demandam, né, uma carga de energia elétrica alta, um quadro elétrico específico, o engenheiro clínico, né, que vai demandar, vai ter toda a questão de logística, do setor, do relacionamento daquele setor com outras partes do hospital, né, da parte de como tem que acontecer manutenção, tamanho de sala, enfim, ele contribui de muitas formas. Obviamente que pessoas da equipe técnica e assistencial são fundamentais quando se cria um projeto de ressonância magnética, porque elas têm a visão do funcionamento, né? Então elas contribuem também muito em determinadas partes, muitas vezes entendem ou têm contato em outras instituições com outros projetos e podem ajudar muito, né? Então, um projeto de ressonância magnética, ele tem que envolver várias pessoas, né? Os fornecedores vão ser envolvidos inevitavelmente, né? E eles vão ser determinantes aí para fazer um bom planejamento. E até eu gostaria de fazer um elogio aqui aos fabricantes, porque se em muitos lugares a gente tem um bom nível de segurança em ressonância, são porque os fabricantes botam muitos itens como prerrogativa no site planning, né? Eles dizem assim, não, isso tem que ser dessa forma, isso aqui tem que ser assim, né? E isso tem que funcionar dessa forma. E então, aquele momento, né? Que, por quê? Porque ele não pode ir contra as regras internas da empresa, e muitas dessas regras têm como fundamento a segurança, né? Ou seja, ele é corresponsável, né? Ele está botando a máquina ali, se ela oferece risco. Então, sinalização, né? Os cuidados que se tem até com a altura, né, para o acesso, por exemplo, do reabastecimento, né? Então, eu acho muito bacana a gente reforçar essa parte aí. Só pegando esse gancho, Mazola, essa questão, eu acho que a resposta para essa pergunta são vários profissionais juntos que vão fazer o melhor projeto, mas voltando no Alex, eu estava falando com ele esses dias, do pessoal da MR Insight, ele justamente estava falando sobre isso, esse slide sobre as medidas dos viewers, ele falou, poxa, isso é super importante. Então, me passa qual que é o pé direito, o melhor tipo, a melhor altura para um pé direito dentro da sala, porque eu vou pensar na sala de uma forma em que vocês vão fazer o abastecimento ter uma eficiência melhor. E isso é verdade. Minimizar, né? Minimizar. O espaço do forro, entre o forro e o teto da gaiola, né? Isso. Então, nessa semana da segurança, a gente não conseguiu encaixar uma live sobre gaiola de radiofrequência, sobre... mas em breve, já estou avisando aqui, a gente vai ter uma live com o pessoal da MR Insight sobre salas de ressonância magnética e outras coisas, né, no entorno da sala, que o pessoal sabe muito ali da MR Insight, vai poder mostrar para a gente, né? Olha que interessante aqui, o professor Marcelo Mucionico disse para a gente, eu tive alguns anos atrás um episódio de Quench quando a enfermeira do setor de ressonância, ao escutar um sinal na sala do equipamento, apertou o primeiro botão que encontrou, falta de treinamento. Então, eu tenho N casos parecidos com esse, né? Acho que tu também deve conhecer muito também, porque muitas vezes depois de um Quench tem que fazer abastecimento, acaba sabendo um pouco do caso, né? Mas eu acho que a gente já reforçou aqui, não custa reforçar. O que a gente está buscando fazer, inclusive com essa live, com a Semana da Segurança em Ressonância, é divulgar boas informações de segurança em ressonância magnética, né? Então, lembrar todo mundo, quem gostou, quem está gostando, né, dessa live, curte o vídeo aí no YouTube para ele ranquear melhor, aparecer para mais pessoas, que ele vai ficar aberto, vai ficar gravado, tá? Segundo, convida colegas e amigos para assistirem, né, as próximas lives ao vivo para poder perguntar e tudo mais. Então, amanhã de noite a gente tem live às 19h30, na quarta-feira também. Já se aproximando aqui do fim, né, da nossa live, eu coloquei aí no chat para o pessoal o link para o formulário da pesquisa, que se vocês preencherem,
Eu vou colocar de novo aqui no chat, porque se vocês preencherem até a meia-noite de hoje esse formulário, vou colocar de novo aqui no chat, tá? Então, tá indo aí para o chat, tá na descrição do vídeo no YouTube. É um formulário do Google. Algumas perguntas estão lá dentro, preenche todas essas perguntas, claro, coloca os dados de vocês para a gente poder fazer contato. A gente vai sortear 3 assinaturas do MR Online amanhã de manhã. Então, preenche até a meia-noite de hoje, amanhã de manhã a gente faz o sorteio. Desculpa. Felipe, oi. Mais alguma coisa? Opa. Será que a gente esqueceu de mais alguma coisa? Eu ia responder só 2 perguntas rapidinho aqui, que eu vi que o Jean mandou a respeito de nível, né? Quantos por cento de hélio o equipamento deve ser solicitado o reabastecimento. Jean, isso varia muito de empresa para empresa. Eu sempre peço que os meus clientes perguntem direto para o fabricante, que normalmente presta o serviço para a máquina de manutenção, ou então a empresa, que não seja o fabricante, mas que preste esse tipo de serviço, tá? Mas varia em alguma coisa em torno de 50%, 55%, normalmente é mais ou menos nessa casa, mas aí depende de cada situação. Tem magnetos novos agora, né? Sim, sim. E eu acho que também, além da recomendação do fabricante, vale a pena você entender um pouquinho da logística e do que acontece no Brasil. Então, o hélio, ele sempre chega pelo Porto de Santos e ele é distribuído através de São Paulo, as matrizes das empresas de gás que fazem a distribuição do produto, normalmente eles saem daqui. Então, se você está um pouco mais perto, você vai ter uma acessibilidade talvez um pouco mais rápida a esse produto. Se você está 3 mil, 4 mil quilômetros, o Brasil é gigante, né? O Brasil é continente quase. Então, vale a pena você considerar esse volume, mas colocar uma margenzinha maior de gordura. Isso também vai te proporcionar um trabalho com mais segurança. E o Emerson perguntou sobre softwares que fazem checagens diárias. Eu, particularmente, assim, eu não conheço, eu não recomendaria nenhum, porque eu não conheço nenhum particularmente. Aí seria um risco poder falar aí, é bom ou não. Mas eu acho, normalmente, essas inovações que surgem aí no mercado, vale a pena sempre se certificar para quem está, essas empresas estão fornecendo, é confiável, me passa o contato de um outro cliente que você tem, que eu vou perguntar. Exatamente. O que acontece. Acho que é bem nessa linha. Eu acho que, na verdade, isso é um campo, inclusive, fértil aí para ser explorado ainda, porque tem informações importantes que ficam ali na máquina, né, e que podem ser utilizadas para alguma forma de verificação remota ou automática, né? Mas eu acho que o que vale, né, eu vou reforçar, é de uma vivência de mais de 25 anos trabalhando com ressonância magnética, né? É comprometimento das pessoas que trabalham no setor, né, que estão lá no dia a dia do funcionamento da ressonância, não só com a sala de exames, não só com o paciente, mas com o entorno, né, do que faz aquele equipamento continuar funcionando, né? Então, o cuidado que a gente tem que ter com bobinas, com materiais, né, com esses botões, com a sala técnica, né? E o segundo é ter boas empresas que vão fazer manutenções, sejam elas preventivas ou corretivas, ou mesmo acessar as informações e tratar essas informações, né? Porque, assim, prometer milagre, prometer que vai detectar problema, isso eu ouço isso há 25 anos, sabe? Há 25 anos, porque, assim, acesso remoto às máquinas existe há desde que ressonância existe, né? Onde é que se vê eficiência, né? Que a gente falou de eficiência nisso, é onde a equipe interna do local, né, os gestores, a equipe administrativa, técnica, ela também está comprometida com os resultados e entende que aquilo é um equipamento complexo, né? A ressonância não é um equipamento simples, apesar de algumas pessoas quererem cada vez mais transformar num equipamento simples, né? O que seria bom, mas não é, né? Existe uma complexidade, e essa complexidade ela vai ser colocada à prova, né, no momento em que eu tiver um problema. E nesse momento que eu tiver um problema, eu digo para vocês, o melhor é vocês terem bons parceiros do lado, né? Pessoas experientes, capacitadas, treinadas, empresas sérias, né? Porque também é aquele momento de risco de fazerem alguma coisa que não é legal para o aparelho, não é legal para o futuro da máquina, né?
uma troca, uma substituição, uma recarga, os problemas que podem acontecer, né, durante uma recarga, se não tem uma empresa séria ali fazendo isso, e que podem colocar em segurança as outras pessoas também, né? A ideia é sempre trabalhar de forma preventiva e evitar o corretivo ao máximo. Então, se você antecipar os problemas, o Code Red está chegando perto do fim da vida útil, vai esperar ele dar problema, né? Você vai ter dificuldade, agenda a troca, verifica antes, esperar a máquina chegar num nível crítico de hélio para abastecer, se tem uma queda de energia, você pode ter um problema, abastece um pouco antes. Então, tem uma série de questões. Eu acho que essa é uma recomendação muito importante quando se fala de segurança com o equipamento. Pessoal, a gente está chegando ao fim, na verdade a gente tinha programado uma hora de live, né? Então já vou pedir para vocês, não esqueçam de curtir esse vídeo, de se inscrever no canal do YouTube, de seguir, né, as nossas redes sociais, isso nos ajuda, reforça, né, a nossa presença. Eu tenho, Felipe, um link para deixar para o pessoal, que é um link da Air Products sobre hélio. Tem um texto muito legal nesse site, eu vou copiar agora aqui para o chat também, tá, para o pessoal. A gente vai deixar esse link também lá no grupo do Telegram, então, reforçando vocês, a gente tem usado o Telegram como uma ferramenta rápida de comunicação e de entrega, né, de informações diretas para quem tem interesse, para quem gosta de ressonância magnética, tá? E... Ó, apareceu um Alex Silva aqui, eu não sei se é o Alex falando, Silva da Insight, olha aí, ó, eu acho que é, viu? Eu acho que ele chegou no final aí, né, mas ele vai assistir depois. Boa, não, tô brincando, grande amigo Alex. Gente, então assim, ó, deixem aí os comentários finais aí no nosso chat, né, para nos estimular, a gente tem mais duas lives no formulário que a gente mandou aí para vocês participarem do sorteio. Por favor, preencham bem direitinho lá e tomara que vocês ganhem. Tá? A gente vai fazer um sorteio e vai divulgar os ganhadores amanhã de manhã, a preencher até hoje. Amanhã e quarta, nesse mesmo horário aqui por esses canais, a gente vai ter mais lives. E eu queria pedir aí para o Felipe dar a mensagem, já dar uma mensagem final para a gente encerrar a nossa transmissão aí, que passou, passou do nosso tempo programado, mas estava, na minha opinião, estava ótimo. A nossa live de hélio, quando a gente resolveu falar sobre tudo sobre hélio, a gente programava 2 horas, demorou quase 4, né? Está então, lá gravada no YouTube, tá aí. Está no YouTube. Né? Se alguém quiser saber um pouquinho mais, né, e tiver uma disponibilidade, um pouquinho mais do que um filme, né? 2 filmes, talvez, vai durar a live, mas vai ter muito... Não tem mais nada do que assistir no Netflix, né? Exatamente. Pode pegar uma tarde de sábado e fazer uma maratona sobre hélio. Você consegue colocar minha tela aí rapidinho, mas olha, só para encerrar? Claro. Aqui, só para encerrar, são coisas que a gente já falou, mas mensagem final, tá? Magnetos, normalmente, tirando essas tecnologias novas que nós falamos, tem de 900 a 2.000 litros, consultar nível mínimo de segurança, avaliar a disponibilidade logística, distância, de onde estão os fabricantes, quanto tempo demora para ele chegar aqui, sistema criogênico em perfeitas condições, é o que a gente estava falando agora, pressão, temperatura, nível do hélio, e ficar atento à eficiência e nível final. Estes são os meus contatos, e-mail, eu uso bastante o LinkedIn. Algumas pessoas até me seguiram no Instagram, eu vi lá, o meu Instagram é pessoal, então vai ver bastante foto da minha família, não tem problema nenhum, do Matheus, que é o meu Matheus que está aqui, da Tayara, do meu avô. Então, assim, não tem problema, mas eu uso mesmo, quem quiser se informar sobre hélio, usar o LinkedIn, que eu uso bastante para fazer o material. Então, se você tiver qualquer dúvida adicional, quiser me perguntar, mandar alguma mensagem, me adiciona no LinkedIn, manda e-mail, entre em contato, que eu vou ter o maior prazer de responder. Que legal. E fica o meu agradecimento. A gente teve a oportunidade de estar aí com o time da MR Online na Jornada Gaúcha recentemente, então um abraço para todo mundo, Guilherme, o Jean, o pessoal que esteve lá. Agradeço a todos que ouviram. O Matheus está aqui com a gente também. Matheus também esteve lá. Exatamente, foi bem legal. Foi um baita evento, né? Foi muito legal e tá com todo mundo. Ainda não conheço todo mundo, mas já conheci mais das pessoas aí do time. E agradecer, foi realmente interessante. Eu gosto bastante de passar essas informações, tenho tentado pesquisar bastante. Se ficar qualquer dúvida, vocês têm os meus contatos. Eu agradeço, Mazola, time da MR Online. Muito bom. Por mais uma live, e quem sabe a gente não faz mais uma geral sobre o hélio no futuro, de 4 horas. Acho que esse assunto pode voltar sempre, porque
porque acho que é muito interessante. E da outra vez, eu para quem quiser, vai lá, assiste a live que está salva no YouTube, né? Eu paguei até uma aposta lá naquela live que eu respirei hélio, né, durante a live, falei com a vozinha fina, né? A gente pode, verdade. Lá a gente explica o porquê que a voz fica fina com o hélio, né? Então tem muita coisa, tem muita informação interessante. Assim, ó, eu vou finalizar dizendo o seguinte, né? A gente ama o que a gente faz, né? Acho que isso vale para ti também, né, Felipe? Tu é um cara apaixonado por esse mercado do hélio, pelo uso do hélio, né? Há um tempo atrás a gente nunca imaginava que uma empresa ia divulgar informações tão interessantes, né, sobre hélio, né? Era uma coisa tão técnica, tão fechada, né? E eu acho que o que a gente enxerga, né, na ressonância, eu acho que o pessoal aí é todo apaixonado também, né? Todos nós somos apaixonados aí por ressonância magnética. E para mim é um prazer estar aqui conversando contigo, né? E conversando com o pessoal, uma ótima oportunidade de a gente interagir com todo mundo de uma forma descontraída aí. E eu acho que essa é a melhor forma para a gente passar boas informações, né? Então, foi sensacional. Muito obrigado mais uma vez aí, Felipe, para toda a equipe da Air Products, né? O nosso grande abraço. E essa live vai ficar aí gravada para o pessoal. Então, quem quiser assistir, quem perdeu algum pedaço, quiser voltar aí no vídeo depois e assistir. E as informações, né? Então, opa, foi sensacional. Muito obrigado. Entrou mais uma vez aí. Entrou, Felipe, mais um vídeo em cima aqui da Air Products, né? Estranho, acho que é o teu vídeo, vai não. Vai ficar aí gravada para o pessoal. Então, quem quiser assistir, quem perdeu não, algum não pedaço, sei também. Quiser, voltar aí no acontece, são problemas técnicos. Foi bem no finalzinho, não tem foi problema. Foi bem até agora, né? Agora no final entrou alguém aí. Bom, vamos acabar então, né? Era a hora, já entrou um hacker aí para acabar com a live. Valeu, Felipe, um abração aí. Cara. Valeu, pessoal, muito obrigado, até mais, tchau, tchau. Foi bem até agora, né? Agora no final entrou.